cá estamos nós, de novo, com a Rockstar, brincando com a nossa cara. Tá vendo esse cara? Esse cara tá na arte oficial da DLC do GTA V que foi revelada ontem. Só que, além disso, temos esse outro cara que é um desenho aí de um maluco com um boné, com um cabelo aqui no ombro, né? Beleza. E aí você vai nos vazamentos e tem uma imagem de um cara nos vazamentos do GTA VI que é igual a esse que tá sendo preso aí pelo policial. E isso é uma doideira. E não é só o visual dele, como tá aí, mas também a pulseira que ele tá na mão, cara. A Rockstar, ela realmente colocou o cara do vazamento na DLC do GTA V. Não se sabe se esse cara vai ter alguma aparição na DLC, se ele vai estar em algum lugar da cidade, talvez seja um easter egg que a Rockstar tá fazendo. Inclusive, é um ponto muito importante isso, porque alguns dias atrás eu trouxe pra vocês falando o quê? Que dia 18 teríamos algo da Rockstar que seria muito importante. Algumas pessoas na comunidade estavam dizendo que seria, talvez, aí finalmente a revelação oficial do GTA 6, já que a Rockstar ainda não falou sobre isso, somente a Take-Two quem falou. Ou poderia ser algum update de alguma DLC ou algo mais grandioso. Eu achava que não ia ser nada grandioso, né? E veio somente a DLC. Só que aí tem esse easter egg agora da Rockstar. E a Rockstar é muito safada, cara. A Rockstar, ela tá brincando com todo mundo e quando tá tudo se acalmando, ela vem e solta uma bomba. E essa é uma delas. Ela só coloca aí o cara que tava nos vazamentos, que ela sabia que todo mundo ia olhar. O cara, ele não só parece por conta desse trecho aí de imagem, mas também a pulseira que ele tá usando no vazamento é igual. Ele também tem na artwork. Fora isso, ali na imagem do fundo, ele também aparece como se fosse um rabisco, né? Então, isso só mostra pra gente que essas pessoas podem estar, sim, nessa DLC do GTA V e que essa DLC do GTA V tem alguma coisa a ver, talvez, aí, justamente com o GTA VI. Ontem mesmo, quando eu informei, né, que teve esse update no GTA Online, os carros de polícia, eles são parecidos, não são iguais, né, os modelos que eu quero dizer. Eles são parecidos, a Rockstar já vinha adicionando várias coisas do GTA 6 aí no GTA 5, no online, vários carros, várias coisinhas de testes também via servidor, enfim, muitas coisas, né, e agora ela simplesmente coloca esse cara aí de vazamentos. Se você olha a imagem como um todo, tem um cara aqui do lado, na esquerda, tem esse aí que seria do vazamento, tem mais dois personagens que são NPCs. O único que não parece ser um NPC, um personagem de GTA V, é justamente esse cara que tá atrás da arma. Que tem a mesma silhueta desse outro que tá aqui atrás da van sendo preso pela polícia, que é igual ao cara do vazamento. Então, de novo, a Rockstar tá brincando com a gente, ela tá soltando alguma coisa. A comunidade já tá aí maluca, procurando coisas dentro do jogo. Pode ser que ela tenha botado esse personagem em algum lugar do mapa, né? Talvez aí um easter eggzinho pra você falar com ele e conhecer alguma coisa da história desse cara que talvez vai estar aí no GTA 6, porque ele tava nos vídeos vazados do GTA 6. Ou, simplesmente, ela só jogou esse easter egg na artwork. Ele não esteja no jogo, não significa que ele vai estar dentro do game. Essa notícia saiu ontem, né, depois aí de ter passado o dia, e quando chegou no final da tarde, algumas pessoas começaram a notar isso e vocês me enviaram muito. Não tinha como eu trazer o vídeo ontem à noite ainda, então resolvi esperar pra ver se mais informações saíam, justamente pra que eu pudesse trazer aqui no canal pra vocês. Deixa aqui o seu comentário, vamos ficar ligados ainda hoje, ok? Pra ver se alguém vai falar alguma coisa sobre isso. Quando sair a DLC no dia 25, com certeza vai todo mundo procurar esse cara dentro do jogo, né? E vão dissecar pra procurar ele, se ele vai aparecer em algum local. Qualquer outra informação eu trago pra vocês, fala aqui embaixo o que você pensa sobre isso, tá? E, cara, eu quero trazer uma coisa aqui que eu vi no Twitter também ontem, que eu achei muito interessante, que mostra como o GTA 6, ele muda a vida das pessoas e, muitas vezes, o hype pelo game acaba fazendo que as pessoas melhorem, às vezes. O cara postou aí, simplesmente, que ele parou de fumar por conta do GTA 6. E isso aqui eu achei maravilhoso, porque ele tá tão ansioso pelo jogo que ele não quer se prejudicar mais com o cigarro, e isso faça ele não jogar o GTA 6. Basicamente, ele diz que ele tá tão entusiasmado com o GTA 6 que a ideia dele estar no hospital ou tomando medicamentos, passando por tudo isso por conta do cigarro, ele diz que fez ele parar de fumar. Então faz 10 dias aí que ele parou e ele agradece a Rockstar por isso. É muito doido, né, cara? A gente acha que muitas vezes um jogo ou um filme, qualquer coisa do entretenimento não afeta tanto as pessoas, mas além de afetar, ela pode realmente mudar a sua vida. O cara vai decidir parar de fumar, né? Na verdade, o cara parou de fumar justamente para que ele pudesse ter uma boa saúde e ficar bem até o GTA 6 e até depois mesmo, né? Ver tudo que vai rolar no jogo. Achei isso incrível. É uma das coisas que quando eu vejo, eu fico, mano, olha o nível que o GTA 6
consegue alcançar, né? Muito louco. Claro que isso aqui deve acontecer com muitas outras coisas, né? Um livro, ou talvez uma data muito especial pra alguém, mas ver isso com GTA 6, como tá todo mundo no hype, é muito doido ver o quanto isso tá afetando a vida de pessoas que passam por esses problemas aí, que acabam sendo viciadas em alguma coisa e querem largar, né? Então, muito louco. Achei isso bem da hora, quis compartilhar aqui com vocês. Inclusive, se você é uma dessas pessoas, cara, também faz isso, porque GTA 6 vai demorar um pouquinho ainda, são mais de 530 dias, mais ou menos, pro jogo lançar. E, cara, com certeza, você vai querer jogar ele no lançamento e depois. Então, pensa um pouco nisso aí se você for uma dessas pessoas, tá? Larga isso aí e fica bem para que você tenha boa saúde quando o jogo sair. Para finalizar o vídeo aqui, eu quero só trazer a informação da DLC Shadow of the Earth 3, que é a DLC aí do Elden Ring, porque essa DLC alcançou a maior nota de todos os tempos, superando a Blood & Wine, que é a DLC do The Witcher 3. Inclusive, ganhou o jogo do ano, né? Na época que ela foi lançada, que é bizarro porque é uma DLC, mas ganhou na época, é jogo do ano, e é muito louco ver que o Elden Ring tá conseguindo mais essa conquista, cara. Atualmente, a expansão tá com 95 no Metascore, e por essa alta classificação, ela ganhou aí a maior nota de todos os tempos e também ganhou o selo de Must Play, ou seja, você tem que jogar. É incrível ver que ela passou uma das maiores DLCs da história também, que fazia que a CD Projekt Red levasse esse título até hoje. Então agora foi superado, achei isso muito da hora. Eu tô com muita vontade de jogar Elden Ring, tô atrás aí pra ver se eu consigo uma promoçãozinha pra poder estar jogando o jogo desde o começo. E claro, poder jogar a DLC. Eu não quis jogar na época porque tinha muitas outras coisas saindo. Acabou que eu não peguei também depois por conta do hype que baixou e eu não fiquei tão empolgado assim, mas hoje em dia tá voltando esse hype, eu quero muito jogar. Fala aqui se você jogou, se você é uma das pessoas que vai jogar a DLC, se tá ansioso ou não. Diz aí sua experiência com esse jogo que eu acho incrível. Por mais que eu não tenha jogado, eu vejo muita gente jogando, vejo várias lives das pessoas que eu acompanho aqui no YouTube jogando e me dá muita empolgação de jogar também. E é muito bacana ver como funciona tudo. Enfim, é uma DLC incrível, From Software é maravilhosa, Bloodborne é um dos meus jogos favoritos do PlayStation. Infelizmente não tivemos continuação, nem remake, nem remaster, mas continua sendo um dos meus jogos favoritos e, cara, é só me deixa muito feliz ver que a cada jogo ela melhora ainda mais. E o criador disso tudo disse que ainda não fez o jogo de RPG ideal pra ele. Basicamente ele tá dizendo, ó, tá vendo esse Elden Ring que tá ganhando tudo? Ele ainda não é o ideal, ainda vai ter o melhor. Isso é muito louco. Fala aqui embaixo opinando vocês sobre tudo isso. Não esquece também de conferir os vídeos que saíram recentes no canal, estão aparecendo na tela pra você. Agradecimento a todos os membros também aqui que estão sempre apoiando, vocês que estão renovando a assinatura de vocês. Continuem aí apoiando o canal porque tá sendo muito importante pra manter isso aqui sempre atualizado com vários vídeos todos os dias e trazendo melhorias pra vocês. Em breve vai estar chegando minha cadeira aí, então tô bem feliz, tudo graças a vocês. Então, de novo, fica aí meu muito obrigado. Aguardo vocês no próximo vídeo, um abraço, fiquem com Deus e fui!